seguridad, favor de permanecer sentados. Subir lá na pedra lá, que é uma maresia mesmo. Bebe de chuveiro, mano. Não. Por quê? Eu não sei, eu não confio nos governos dos Estados Unidos que estão desgraçados. Quer que eu abra essa água aqui de 10 dólares? Isso. Porra. É, porque é bom que está no teu bolso deixar doidão assim. É, né? É.